Fala pessoal, e aí? Tranquilo? Olha só, no último vídeo eu trouxe aqui a situação deplorável daquele áudio ali do Arthur Duval, do canal Mamãe Falei, onde ele ofende ali as mulheres aqui do nosso país, e ofende uma nação inteira, chamando as mulheres de outro país de fáceis porque são pobres. Como se a gente aqui no Brasil fosse tudo rico, país de primeiro mundo. Olha só, eu já fiz um vídeo ali sobre o assunto, eu não vou me alongar muito nesse aqui, mas eu quero trazer para vocês aí uma mensagem da ex-embaixatriz ali da Ucrânia. Como é que ela fala desse sujeito? O pessoal da Ucrânia, o que as mulheres da Ucrânia pensam sobre esse rapaz? Vamos lá? Boa noite, pessoal. Eu sou a Fabiana Tronen. Boa noite, Fabiana. Eu sou embaixatriz da Ucrânia no Brasil. E eu quero dizer para esse senhor Arthur Duval, do Mamãe Falei, que ele é um ridículo, que ele é um cretino. Eu peço que você tenha mais respeito com as mulheres ucranianas, porque elas não são fáceis, porque elas são pobres. Elas são mulheres, são decentes, são pessoas honradas. E você tenha respeito, seu vagabundo. Nunca que nós vamos admitir que você fale mal de maneira esdrúxula das mulheres ucranianas. Fáceis são o que você pensa. Fáceis é a tua moral que é baixa. Opa, só uma correção aí. Moral baixa, não. Ele não tem moral nenhuma. Que tipo de homem faz uma declaração dessa? Seu sem vergonha. Segue o barco, vamos continuar. Você não tem noção do que o povo ucraniano está sofrendo, do que nós estamos sofrendo. Brincar assim, você está sendo um cretino. Você está sendo um safado. E Deus que livre o governo de São Paulo de ter um governador como você. Porque você é uma vergonha. Respeita as mulheres e respeita as mulheres ucranianas, seu canalha. E eu vou até repetir, ô seu palhaço, aprende a respeitar as mulheres. Não é porque a pessoa tá ali em uma situação fragilizada, uma situação ali de pobreza, que você vai poder pegar o teu dinheiro ali e querer usar para conseguir benefício próprio. Bom, isso aí é contrário à moral, nem moral você tem para fazer uma coisa dessa, né? Aí minha opinião, deixa a opinião de vocês aí no comentário, gostaria de saber. E aqui a gente não passa pano para vagabundo nenhum, beleza? Bom galera, eu me chamo Jean, esse aqui é o canal de AV3, foi um prazer estar aí com vocês. Só não esquece de deixar o like aí e deixa o teu comentário aí também, que eu quero ver a sua opinião dessa história. Valeu, abração, tchau, fui!